Oi gente, tudo bem? Nesse vídeo eu quero contar para vocês 4 motivos por que eu parei de recomendar a doTERRA. E antes que as pessoas venham aqui para falar bem da doTERRA, para ficar as maravilhas e tudo mais, não se preocupe com isso, porque eu já estou cadastrada, minha história começou com a doTERRA. Então, em primeiro lugar, eu preciso agradecer essa empresa que me fez conhecer esse mundo dos óleos essenciais e, consequentemente, da cosmética natural. Então, assiste até o fim para entender o porquê que eu não indico mais. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, se inscreve aqui no canal. O canal tá começando, então tem muita coisa legal aqui para mostrar para vocês, muita resenha, muita coisa por vir. Então, por que eu não recomendo a doTERRA? Esse vídeo não é para falar mal dos produtos, não é para falar mal da empresa, mas alguns motivos que me fizeram assim ficar extremamente chateada com a empresa e que me fez ir para outros lados. Então vamos lá. Número 1. A doTERRA é uma empresa de marketing multinível, né, como eles mesmos se denominam. Então o que acontece? Para você ganhar dinheiro com a doTERRA, você precisa cadastrar pessoas, cadastrar. Vejo mais as pessoas se preocupadas com a saúde, não vejo mais elas preocupadas com o que aquele óleo vai causar na pessoa, porque, gente, óleo essencial não é cheirinho como muitos vendedores estão vendendo. Óleo essencial, muito sério, é uma coisa poderosa. Você pode se queimar com óleo essencial, você pode se intoxicar com óleo essencial. Então, tem que tomar muito cuidado. É óbvio que existem muitas pessoas sérias aí. Eu conheço vendedores da doTERRA que estudam, que se formaram em aromaterapia, mas, gente, a maioria tá assim, você tem isso, toma esse olhinho aqui. Isso me deixa muito preocupada. Quando eu comecei, como eu disse que eu comecei com a doTERRA, né, que me apresentou esse mundo da aromaterapia foi uma pessoa da doTERRA, eu comecei a estudar, eu gostei tanto daquilo, comecei a fazer cursos de aromaterapia. E dentro desses cursos, diferentes escolas que eu fiz, nenhuma delas indicava a doTERRA. Preocupante isso, né? Esse é o primeiro motivo de que eu não indico mais a doTERRA. Número 2, a questão do preço. Os valores dos óleos essenciais da doTERRA são exorbitantes, né? Vocês, quem conhece aí doTERRA sabe disso. E aí eles têm toda uma filosofia de que é extraído direto na fonte, o óleo da lavanda francesa retirado lá na França, tem toda uma política. Isso tá errado? Não tá errado. Só que hoje existem dezenas de marcas brasileiras, nacionais, com extração sustentável, comprometidas com selos do IBD. Então, eu não vejo sentido em comprar um óleo essencial que é feito fora do Brasil, que é vendido em dólar, sendo que a gente tem aqui óleos de excelente qualidade. Então, o marketing em cima da doTERRA é muito grande, né? Os famosos usam, cada vez mais famosos postam que estão usando óleo doTERRA. Então, virou assim, um status usar doTERRA, né? Eu tenho curso de aromaterapia e sei de várias marcas. Eu não uso uma marca somente, eu uso várias marcas. Tem alguns óleos sim da doTERRA, mas eu garanto pra vocês que no Brasil a gente tem várias marcas da mesma qualidade, tá bom? Número 3. Isso me deixa assim, gente, me deixa até nervosa quando eu vejo uma pessoa fazendo isso. É a questão da ingestão dos óleos essenciais. Não sei se vocês sabem que uma gota do óleo essencial de hortelã-pimenta equivale a 36 xícaras do chá. Então vocês imaginam, por exemplo, no caso do hortelã-pimenta, vocês ingerindo 36 xícaras. Gente, isso não faz sentido, né? Agora eu vejo muita gente colocando em cápsulas, coloca as cápsulas, sei lá, de limão, né? Dependendo do objetivo. Gente, isso é muito grave, né? Isso agride a mucosa do estômago e tudo mais, sabe? Não faz sentido. Pode ser ingerido óleo essencial? Sim, desde que indicado por uma aromaterapeuta e um caso extremamente pontual para um tratamento específico. E não assim, deliberadamente, ah, eu vou usar todo dia de manhã uma gota de limão. E pior, diluindo em água. O óleo essencial não dilui em água, ou seja, você tá tomando aquilo puro. Mesma coisa que você pingar na língua, porque aquilo não dilui em água. Então isso é muito preocupante, né? Então sempre que vocês forem fazer qualquer coisa desse tipo, questionem, procurem, vão atrás de informação, principalmente de uma aromaterapeuta que não seja vendedora da doTERRA. Esse é o terceiro fato que eu não indico da doTERRA. Quarto fato que me irrita profundamente, que é porque eu não indico mais doTERRA. Na verdade, foi até o motivo que eu fiz esse vídeo. Porque, gente, diariamente eu recebo várias mensagens de vendedores do doTERRA, o tempo todo, o dia inteiro. Claro que eu sou uma pessoa, eu sou um público-alvo deles, né? Sou uma pessoa interessada em cosméticos naturais, em saúde, bem-estar e tudo mais. Então, assim, eu sou um super foco, né? Pra ser uma vendedora do doTERRA. E aí, o que mais me irrita não é nem isso, claro, eles precisam vender, precisam ganhar dinheiro, enfim, a questão não é essa. Qual que é o problema maior? Em 99% dos casos, como que eles fazem? Eles começam a me seguir no mesmo segundo, copiam e colam um texto pronto. O texto é pronto porque eu já recebi praticamente o mesmo texto de todos, tá? Escrita assim: "Oi, querida, tudo bem? Eu amei seu perfil." A pessoa acabou de me seguir, ela não deu tempo de ver nem os dois primeiros posts. E começa, sabe, de uma forma muito falsa, não é verdadeiro, sabe? Isso me irrita muito. Começa a falar: "Ah, eu tenho uma oportunidade única para você, de ganhar uma renda extra e tudo mais." E a pessoa não fala em questão de óleo essencial, a pessoa fala de ter uma renda extra. Ou seja, o foco não é você proporcionar saúde, você vender saúde, vender um bem-estar, que o óleo essencial realmente causa isso, desde que com muito conhecimento. E aí o foco sempre é na venda, mas não há preocupação, assim, mínima com a saúde das pessoas. Grávida, a gente tem várias restrições de óleos essenciais, eu vejo indicando óleos para grávida, que eu sei que não pode, hipertenso, pessoas que fazem tratamento de quimioterapia, enfim, tem dezenas de coisas. Então, é muito preocupante. E esse é meu último motivo, por enquanto, que eu não indico a marca em si, na verdade, tá, gente? Então, para concluir, eu não quero aqui com esse vídeo questionar a qualidade dos produtos, a idoneidade do doTERRA, nem nada disso. É a minha percepção nesses 4 anos trabalhando com beleza limpa e cada vez crescendo mais dentro das cosméticas natural. Vocês sabem, eu tenho curso tanto de aromaterapia quanto construção de sobrancelhas com óleo essencial, cosmética natural, terapia capilar naturalista, e tudo isso envolve óleos essenciais. E nenhum desses casos, como eu falei, ninguém indica a marca doTERRA, por conta de vários fatores além desses que eu citei, mas esses aqui são em relação à minha experiência. Então, se você ama doTERRA, se você já usa, se você gosta e quer continuar usando porque fez bem, tudo bem, não tem problema nenhum, você pode usar, né? Como eu falei, a questão aqui não é a qualidade dos produtos. Mas, sempre quando vocês forem usar o óleo essencial, eu indico que vocês consultem um aromaterapeuta formado e, novamente, que não seja vendedor da doTERRA, para que você não seja levado a uma marca em si, mas pelo óleo essencial. A intenção é justamente você levar a saúde pelo óleo essencial, não importa a marca. Então, mais uma vez, eu agradeço se você assistiu até aqui, se inscreve no meu canal, vai ter muita coisa legal ainda para trazer para vocês. E se você não concorda com o que eu falei, se você é vendedor da doTERRA, se você já é líder, tudo mais, tudo bem. A gente tá aqui para se respeitar e trocar informações, tá? Sem ataques, sem ofensas, e tá tudo certo, tá? Então, muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo.